Olá pessoal, sou o professor Alexandre Manisoba, do Instituto Federal de São Paulo, campus Cubatão. Hoje na aula de Física Experimental 2, para o curso de Engenharia de Controle e Automação, nós falaremos sobre o artigo Array Directive Clock Fractal Vivaldi Antenna Design for Medical Near Field Microwave Imaging Application. Esse artigo foi publicado na revista... Deixa eu ler aqui o nome da revista, Microwave and Optical Technology Letters, volume 59, número 2, de fevereiro de 2017. Então vamos lá. Os autores desse artigo são Dr. Alexandre Manisoba de Oliveira, Dr. João Francisco Justo Filho, Dr. Marcelo Bender Perotoni, o Dr. Sérgio Takeo Kofuji, o Dr. Alfredo Gomes Neto, o Dr. Regis Cortes Bueno e o Dr. Henri Baldin. Eis embaixo aqui do nome dos respectivos autores, suas afiliações. Então vamos lá, abstract, né, que é o resumo. Então nós apresentamos uma nova antena antipodal Vivaldi com slots laterais, né, aberturas e cavidades laterais na geometria fractal. Então, quando comparado, né, com uma antena antipodal Vivaldi convencional, é possível observar que houve, né, simultaneamente a extensão, né, do limite, né, inferior de frequência, ou seja, houve um aumento aí, né, dessa característica muito favorável para a antena, né? Além também do aumento, né, da largura de banda, mitigação, né, do nível de radiação lateral. As antenas Vivaldi são antenas diretivas, então a radiação lateral ela não é interessante para esse tipo de dispositivo. Então a aplicação de geometrias fractais nos bordos laterais da antena promoveu então essa melhoria, né, essa melhoria de performance, aumentando também o lóbulo principal. Então, no artigo, ele tem aqui um número DOI, que é um número digital de referência eletrônica, né, onde você pode encontrar no site www.doi.org a referência desse número aqui para esse artigo, ou seja, como se fosse um número de série internacional do artigo. Tá? As palavras-chave são Ultra Wideband Antena, né, ou Ultra Wideband pode ser substituído pelo termo UWB, também amplamente utilizado, tá? É uma antena de banda ultra larga, Antipodal Vivaldi Antena, Medical Near Field Microwave Imaging e Fractal Antena. Então aqui na introdução é apresentada a relevância, né, desse tipo de aplicação de imagens de micro-ondas de campo próximo, né, para a área médica, né. É descrito que essa técnica se baseia no contraste entre a interação das micro-ondas e os diferentes tecidos biológicos, né. Então, para cada mudança de tecido, então a micro-onda ela vai viajando e encontra pele, ossos, músculos, gordura, enfim. Cada uma dessa interface entre diferentes tecidos vai gerar uma reflexão. Reflexão essa, né, que é posteriormente capturada, né, na forma de um sinal eletromagnético. Esse sinal é convertido para um sinal elétrico que é posteriormente, né, convertido de analógico para digital, é processado e gerado a partir daí as imagens médicas para, né, detectar eventualmente tecidos indesejados, né, na massa cerebral,
na forma de tecidos malignos, na forma de hipoxias, na forma de AVCs, isquemias, tá? Então, essas afirmações são feitas com base nessas referências, né? Referência 1, 2, de 1 a 6. Essa aqui, na figura 1, é a foto de duas antenas. Aqui é a antena AVA convencional, né? Em A e B. Aqui a gente vê a face superior e a face inferior dessa antena. Isso aqui é uma moeda de 25 centavos de dólares, para a gente fazer uma comparação. Ah, professor, por que você não usou uma moeda de real, uma moeda de 25 centavos de real? Porque esse artigo ele foi escrito para uma publicação internacional. Então, os 25 centavos de dólar são amplamente utilizados nestes artigos desta natureza de divulgação, tá? Aqui em C e D nós vemos a antena proposta, que é uma antena Vivaldi, cuja lateral, né, ela é preenchida aqui por uma geometria fractal. Então, a gente faz uma ampliação aqui, ó, cuja esse detalhe aqui na legenda tem 200 micrômetros, a gente observa, né, a resolução do processo de construção dessa antena para se obter então essa geometria aqui. Aqui nós temos os parâmetros de construção da antena. Esses parâmetros, eles são complementados através desses valores aqui, ó, para cada um desses parâmetros. O fractal de Koch, ele segue esse algoritmo aqui, né? Então, você introduz uma geometria inicial no algoritmo. É uma função, né? Função de Dilbert. Ele vai fazer o quê? Ele vai rotacionar essa geometria e vai reduzir ela para um terço do tamanho original e vai fazer uma composição baseada nessa geometria inicial com esse formato aqui, tá? Então aqui em amarelo é a geometria primitiva e aqui em vermelho é a geometria a partir da primeira iteração. Aí você faz o quê? Você pega essa geometria gerada a partir dessa função e retroalimenta a função com ela. Ela vai fazer a mesma coisa, vai reduzir a um terço do tamanho e vai rotacionar e vai compor aqui uma nova geometria que a gente chama fractal de Koch de segunda ordem ou de segunda iteração. Você faz isso, né, quantas vezes você achar necessário, e a gente foi até a terceira ordem, gerando essa geometria que é, por sua vez, a geometria escolhida para gerar esses entalhes laterais. Continuando. Aqui a gente fez a simulação eletromagnética em um ambiente numérico com a antena, aqui na figura 4, representado só a borda lateral da antena Vivaldi, né? Com a antena original, com a antena, né, com a cavidade lateral fractal de primeira ordem, segunda ordem e terceira ordem. E aqui a gente vê uma tabela comparativa entre estas simulações. Nessa tabela nós temos aqui na primeira coluna, né, na primeira coluna aqui, a legenda, né, dos parâmetros, aqui, o nome, né, dos parâmetros aqui. A segunda coluna a gente vai observar os resultados para a antena AVA convencional, que é aqui na figura 4A. Depois, na terceira coluna, nós temos os resultados de simulação para a antena, né, com o fractal de Koch de primeira ordem. Aqui na quarta coluna, com os resultados com a antena com o fractal de Koch de terceira ordem e, por sua vez, aqui, não, segunda ordem, e por sua vez o de terceira ordem aqui ao final. E a gente observa que esses resultados são o ganho da antena em dB, o nível de radiação lateral da antena em dB. Então, quanto maior o ganho, quanto menor for o SLL, que é o nível de radiação lateral, melhor é a antena. O squint é o estrabismo da antena, quanto menor, melhor. O centro de fase e a mudança do centro de fase em comparação à antena original é um parâmetro muito utilizado para dimensionar arranjos de antena, né? Antenna arrays. E aqui o limite inferior de frequência, quanto menor, melhor é. Dito isso, vamos lá. Então aqui a gente observa que o
A antena, né, com o fractal de terceira ordem apresenta os melhores resultados, né? O maior ganho, o menor nível de lóbulo lateral, o estrabismo, né, ele se mantém na média, não houve nenhuma alteração de estrabismo. O centro de fase houve uma pequena mudança, né, de todas as outras duas. A de terceira ordem foi que promoveu a menor mudança no centro de fase e o melhor limite inferior de frequência foi verificado nessa antena proposta nesse artigo. Aqui nós temos a fotografia de parte, né, de cinco antenas Vivaldi. A primeira é a antena convencional, a segunda é a antena com slot retangular, a terceira é a antena com slot de abertura linear, a quarta é a antena com slot de abertura exponencial e a quinta é a antena com a abertura de fractal de Coke. Aqui nós temos a comparação, né, entre estas antenas todas. A gente observa que a antena com o fractal de Koch ela também obteve os melhores resultados. Aqui ao lado nós temos a função de Hill, né, que faz essa geometria fractal, né. Aqui nós temos o modelo de álgebra linear que é utilizado para promover, né, tanto a redução a 1/3 desses elementos iniciais, né, essas geometrias iniciais, quanto às revoluções que são promovidas, né, de maneira que você possa constituir aí o fractal de Koch. Aqui nós temos os resultados, né, tanto de simulação da antena quanto de medidas da antena. Então a antena foi construída e foi medida. Essa aqui é a curva, né, do parâmetro de perda por reflexão. Então a gente observa que a antena proposta ela tem o menor limite de frequência, que está sendo representado a medida dela, né, pela linha sólida em azul, né. Aqui nesse gráfico nós temos a representação das correntes de superfície. Um ponto interessante a ser observado é que existe um grande acúmulo de cargas elétricas nas laterais da antena, o que promove então o surgimento dessas radiações laterais, o que não ocorre aqui no caso da antena fractal por conta dessas geometrias fractais. Aqui nós temos nessa figura 8 o diagrama de campos elétricos que estão sendo irradiados a partir da antena. Aqui nós temos um pedaço da lateral da antena AVA convencional e a gente observa que aquelas cargas que eu havia comentado na figura anterior, elas promovem essa interação elétrica aqui, esses campos elétricos. Já no caso da antena do fractal de Koch, essas laterais são praticamente stealth. Então, o campo elétrico ele surge no centro de fase e ele praticamente passa por essa lateral sem sofrer nenhuma alteração na sua geometria, o que não ocorre aqui na antena convencional, né? Por conta disso, quando comparado aqui o diagrama de radiação, a gente observa aqui em vermelho o diagrama de radiação da antena convencional e em azul da antena com a geometria de fractal de Koch. A gente observa que existe, além de um aumento no lóbulo principal, existe uma redução no, no, nos lóbulos laterais. Isso é muito benéfico para o funcionamento da antena. Aqui nós temos na figura 10 os valores de ganho simulado, né? Então, o ganho da antena proposta está sendo representado aqui em vermelho. A gente observa que ele é tão contínuo, né, como esse da antena Palm Tree. Então isso é muito propício para aplicações UWB. Um ganho assim variável como esse aqui, ó, da TSA-AVA, ele não é interessante para aplicações UWB. Aqui nós temos na figura 11 o cenário de teste lá no campus Suzano do Instituto Federal de São Paulo, onde com o apoio da Rohde Schwarz do Brasil nós utilizamos aqui o VNA da Rohde, os cabos, fizemos aqui toda a aferição. Esse aqui é o nosso Phantom inicialmente utilizado, ele é feito de isopor. Nós utilizamos dois, né, um com essa geometria de isopor e sem nenhum alvo e o outro com um pequeno cubo de alumínio, né, de 5 por 5 por 5 milímetros de tamanho. Aqui está a antena fractal fazendo, né, a análise desse Phantom utilizando o sistema de radar. Aqui nós temos na figura 12, né, deixa eu reduzir um pouco, nós temos aqui
as vistas, né, superior, lateral e frontal, com corte aqui, para a gente ver onde está depositado o alvo e o tamanho do alvo, a proporção em relação à cabeça, né, e onde está posicionada a antena e a área de varredura do radar. Aqui é o alvo, né, um pequeno cubo de alumínio oco, em comparação com 25 centavos de dólares. Aqui nós temos na figura 13 o sinal que é captado pelo VNA, né, o Vector Networking Analyzer. Então, se você quiser saber um pouco mais sobre esses equipamentos de micro-ondas, eu sugiro fortemente que você participe do 8º WMO. Grandes empresas do setor de telecomunicações estarão presentes, né? Então, muitos treinamentos, cursos, oportunidades para vocês conhecerem mais a fundo esses dispositivos de alta precisão. Só para vocês terem uma ideia em matéria de valor, um osciloscópio digital hoje está na faixa de uns R$ 2.000, enquanto que um VNA inicial, né, digamos assim, que você tem assim de menor valor, vai estar na faixa aí de uns 70, R$ 80.000, os valores iniciais, né? Continuando, aqui nós temos em A, né, o sinal de perda por retorno de 5,5 até 8,5 GHz. Depois a gente passa aqui por uma função que é o TDR, né? Uma função passa por domínio do tempo, reflectometria por domínio do tempo, e a gente obtém esse sinal. Depois a gente faz a subtração do fundo, a gente faz, né, o módulo do sinal e aí o envelope do sinal. Aqui nós temos o sinal obtido na frente do Phantom com o alvo, né, com aquele pequeno alvo de alumínio, e aqui sem o alvo. Então a gente observa uma diferença aqui nos sinais capturados. E continuando, aqui nós temos a composição de vários sinais, né, numa imagem de duas dimensões. Aqui em cima é a imagem feita com a antena proposta, com o uso de entalhes com fractal de Koch, e aqui embaixo com uma antena convencional. Então a gente observa que a imagem feita, né, com a utilização da antena proposta, ela tem uma resolução superior quando comparada, né, aqui a imagem feita com a antena convencional. Então aqui é muito claro e evidente, né, o alvo, enquanto que aqui a gente vê apenas um borrão, né, uma mancha que não nos permite precisar as dimensões desse alvo. Aqui nós temos o algoritmo de envelopamento que é utilizado, né? E basicamente esse aqui é o diagrama de processamento de sinais. A gente coleta os dados no VNA. A gente usa o CST para fazer, né, a transformação do sinal do domínio da frequência para o domínio do tempo, que a gente usa o TDR, né? Depois a gente faz a subtração de fundo, módulo e o envelope do sinal, isso tudo no ambiente Scilab para obter esses dados. Então, como forma de sumarizar aí o que foi visto, né, apresentado nesse trabalho, nós temos aqui as conclusões, né? Então, nesta pesquisa foi apresentado um novo conceito, né, de antena Vival de antipodal utilizando slots laterais fractais, né, na geometria fractal, com características de radiação sem precedentes até então na literatura, né, até aquele momento quando publicado, e que é uma ótima escolha para aplicações médicas de imagens de micro-ondas de campo próximo. Eu posso afirmar com grande segurança que essa é a nova geração de sistemas sofisticadíssimos para análise por imagem. A grande diferença para outros sistemas é o baixo consumo de energia, o que permitirá uma análise a partir de dispositivos portables ou mobile, como queira, né? Então, essa melhoria, né, de diretividade, ela é alcançada através do controle dessas correntes superficiais ao longo, né, das bordas da antena, e como resultado é possível observar, né, uma considerável redução no lóbulo lateral, né, nos lóbulos laterais, e um aumento no lóbulo principal,
Além disso, pôde-se observar uma redução do limite inferior de frequência, né? Last limit frequency, para algo em torno de 5,08 em simulações e 4,87 medidas em gigahertz para a antena proposta, né? E um pequeno excursionar, né, do centro de fase na ordem de 1,3 milímetros. Então, a antena FSE-AVA, ela provê, né, um ganho constante até 14 GHz, e a gente observa que o limite inferior na perda por retorno, né, ela vai a menos 10 dB, né, ela vai de 4,87 até 11 GHz. Então, durante a prova de conceito, utilizando essa antena, foi possível observar que ela possui, né, uma capacidade superior que a antena convencional, e como resultado, né, houve aí a possibilidade de gerar, né, uma imagem de micro-ondas com mais contraste, né, com mais precisão, né, do que utilizando a antena convencional. Então, basicamente é isso. Ficam aqui, né, no artigo, os agradecimentos à Rogers Corporation, que promoveu aí o suprimento de todos os materiais. Rogers Corporation é uma empresa norte-americana na área de micro-ondas. Ela desenvolve substratos para circuitos utilizados nos cenários de aviônicos, aeroespacial, militar, né? Eletrônicos de alta frequência. Então, eles forneceram generosa e gratuitamente todos os dispositivos, os laminados que foram utilizados para a construção dessas antenas. E também um agradecimento aí à Rohde Schwarz do Brasil, na pessoa, né, do seu gerente de conta aí, né, do seu gerente de contas, né, senhor José Reis, por todo o apoio durante aí as medidas na prova conceitual. Então, ficam os agradecimentos, essas são as referências, né? E é isso aí. Chegamos ao final dessa nossa aula de hoje. Agradeço aí imensamente a atenção de vocês. Peço que vocês aproveitem agora o restante do tempo, acessem a atividade e descrevam resumidamente aí o que que vocês encontraram de mais interessante na aula de hoje, tá bom? Descrevam como é que foi a experiência de vocês na aula de hoje estudando esse artigo, né, que foi um artigo muito importante para o desenvolvimento dos trabalhos aí do Laboratório Max, marcou aí e deu início, né, a toda uma geração de novas atividades de pesquisa na linha de detecção de câncer cerebral infantil. Então, mais uma vez, muito obrigado e até a próxima aula.